Olá, meus queridos, estamos de volta para mais uma aula e hoje nós vamos relembrar ou, para quem ainda não sabe, aprender uma sílaba nova, um pedacinho novo de algumas palavras. E esse pedacinho eu preciso de algumas letrinhas para formar o som. Então eu preciso do L, do H em todas, ó, L e H em todas. E para formar o meu sonzinho, eu preciso das vogais, ó, LHA faz LHA, ó. Você vai pegar a sua língua, vai subir lá no seu céuzinho da boca e vai dobrar um pouquinho, ó, LHA, LHA. Esse é o som, LHA, LHA. Tia vai até pegar uma outra cor aqui pra gente destacar as vogaizinhas, ó. Lha, LH, lha. Então, ó, vou destacar o meu A. Agora eu tenho o meu E, ó. LHE faz lhe, lhe. E você precisa repetir para você começar a ouvir o som que sai da sua boquinha, tá? Ó, LHI, li, li. LHO, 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 lho. LHU, lhu, lhu. Agora, o LH com o A, o O e o tio, eu digo que é lhão. Então, vamos repetir com a tia Neila, ó. Lembra que lá no sonzinho do NH, tia Neila mandava você fazer uma careta assim, ó. Nha, nha. Agora nós vamos fazer uma carinha de mal, tá? Ó, lha, lhe, li, lho, lhu, lhão. Tia Neila não tá ficando doida não, tá? Você pode até rir aí do outro lado, porque eu nem ligo e eu também ia rir junto com você. Mas é uma carinha de mal mesmo que a gente tem que fazer. Vamos lá, repetindo, ó. Depois que você acabar de rir, que você ficar assim sério, vamos fechar a carinha para fazer o som. Vamos lá, de novo, vai. Se eu conseguir, peraí. Pronto. Vamos lá. Carinha de mal, ó. Lha, lhe, li, lho, lhu, lhão. Isso, aprendeu. Foi difícil, mas aprendeu a fazer carinha de mal, hein? Vamos lá, então, ó. LH, lha. LHE, lhe. LHI, li. LHO, lho. LHU, lhu. LHA, tio, lhão. É claro que é muito mais fácil quando já está dentro de uma palavrinha. E a folhinha que você tem aí, ó, eu tenho todas essas palavras pra gente treinar. Tia Neila, nesse vídeo você vai ler tudo, ensinar todas as palavras? Não. Eu vou ensinar algumas e vocês vão ler as outras aí pra tia Neila. Depois vai gravar um videozinho lendo, vai mandar lá pra tia Neila, no número privado da tia Neila e assim, né? Como a gente sempre faz, né? Assim, o nosso combinado. Isso aí. Então, vamos lá. Ó, primeiro nós vamos trabalhar com a palavrinha coelho. Coelho, ó. C com O, co. O E tá sozinho, vou fazer um sonzinho fechado. Não vou falar coelho, é o coelho. Não, é o coelho, claro que não. Vou falar o quê? O coelho, ó, coelho. Fechei o sonzinho, ó, coelho. E eu também coloquei uma outra palavrinha aqui que vocês não têm aí, mas eu coloquei aqui, que é a palavrinha ó, telha. Para eu fazer o sonzinho do T, eu preciso do T com E, tá? Tem um monte de criança que quando tá escrevendo T, tá colocando T sozinho, não pode, hein? É o T com E. Então, ó, telha, telha. Agora eu vou salpicar umas palavrinhas, ou seja, não vou ensinar na ordem não, nós vamos ler em qualquer ordem. Ó, daqui eu vou pegar duas, vou pegar esta daqui
E esta daqui. Vamos lá? Vamos ler com a tia Neila. Ó, comecei com uma vogalzinha. Vogalzinha, ó, o, v, lha, que eu aprendi hoje. Ó, ovelha. Isso. Agora essa daqui, ó, M com I, mi. Mi, que eu aprendi hoje. Lho, milho. Agora daqui, ó, eu vou pegar esta daqui e esta daqui. Vamos lá, ó. A, lha. De novo. A, lha. E aqui embaixo, hein, ó, eu comecei com o E. O meu S, ele não tem vogalzinha aqui na frente, então ele não tem som de Sá, Sé, Si, Sol, Su. Não tem, ele não tem vogal ali na frente. Ele vai estar aqui só para puxar o meu E e fazer o es. Es. Viu? Ó, espelho. De novo, espelho. Agora, deste lado aqui, nós vamos ver esta palavrinha aqui e esta palavrinha aqui. Vamos lá? Ó, A, comecei com A. Alho. Alho. E aqui, palha. Palha. LHA. Ok? Agora vocês vão fazer a leitura sozinhos, tudo bem? E você vai pausar o vídeo, vai fazer a leitura, porque agora eu vou fazer a leiturinha da palavra, das palavras, bem rapidinho, e você vai conferir aí, ouvindo, se você leu todas direitinho, tá? Vamos lá, então? Aqui eu tenho repolho, repolho. Aqui eu tenho galho, galho. Coelho, coelho. Ovelha, agulha, agulha. Palhaço, palhaço. Milho. Molhado, molhado. Baralho, baralho. Toalha, orelha, orelha. Piolho, piolho. Espelho, olho, olho. Alho, joelho, joelho. Palha, julho, julho. Ervilha, ervilha. Bilhete, bilhete. Ilha, ilha. Muito bem, meus queridos, vocês podem treinar, como a tia Neila já falou no vídeo, né? A gente até já brincou, fizemos muita bobeira, muita brincadeira, porque eu imagino que você aí do outro lado esteja interagindo com a tia Neila. Então, como a tia Neila já falou, você vai gravar um videozinho lendo essas palavrinhas e vai mandar para a tia Neila. Então, ó, ficamos por aqui nesta aula de língua portuguesa. Um beijo, meus queridos, fiquem com Deus e até a próxima.